E a Polícia Civil de Cascavel está investigando um atentado contra três jovens. O crime, senhoras e senhores, aconteceu nessa madrugada. Um homem morreu e outros dois ficaram gravemente feridos. Venha para cá. Na tela da informação, a reportagem de Beatriz Freiner com Maicon Peregrino. A Câmara de Segurança flagrou o momento do crime. Rua Itália, região sul, no bairro Cascavel Velho. Por volta de 5h40 da manhã, o carro prata passa em baixa velocidade quando para e os ocupantes descem. Estes são os atiradores, que correm em direção ao carro das vítimas, que está estacionado mais ao fundo. Eles atiram contra os três ocupantes e fogem na sequência. As marcas de tiro no interior do veículo mostram que o motorista foi atingido, pelo menos na cabeça e também na região do peito. As marcas de tiro estão espalhadas pelo carro. Aqui no para-brisa, na parte da frente do veículo, também mais marcas de disparo. E do outro lado do carro, onde estava o passageiro da frente, também uma outra perfuração no vidro. O carro ainda deve passar por uma perícia mais detalhada. Mas a polícia já conseguiu identificar a ação de pelo menos dois atiradores, já que duas armas foram utilizadas nesta ação. A polícia identificou disparos de uma arma calibre 38 e também de uma pistola. Apesar do crime ter acontecido no bairro Cascavel Velho, a confusão teria iniciado no centro da cidade aconteceu um, uma discussão no estacionamento central ali mas não há relato por parte das, das pessoas que foram com quem foi conversado né, logo após o crime de nenhuma discussão ou incidente no interior da tabacaria que possa ter gerado isso o motorista do carro que morreu no local é Diego André Morinelli os dois passageiros um homem de 23 e outro de 26 anos estão internados no hospital Universitário. Um com ferimentos graves e outro com um disparo em uma das pernas. Só com o desenrolar da investigação é que a gente vai poder apresentar uma conclusão, e toda a equipe da Delegacia de Homicídios está dedicada à solução dos, dos crimes contra a vida que acontecem em nossa cidade.